dia, tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo pra gravar pra vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo que a gente começa hoje. E olha só, gente. Meu Deus, o que é isso? Oi. Eu vou levar aves. Você vai levar aves? Já vi um punhal. João, a gente tá aqui aonde, pessoal? A gente tá na Fazenda Boa Vista, do Vitor e do Vinícius e do Matheus. Vem cá, vem cá, Matheus. Vai falar um oi, pessoal. Dá um oizinho aqui, ó. E aí, tudo jóia? Beleza? Tudo. Cadê o Vinícius? Tipo assim, Vinícius, vem cá, dá um oizinho aqui, ó. Tranquilo? Beleza, não, Vinícius? Coelho, com galinha. E aí, pessoal? E o Fabrício, tá felizão da vida aí. O que é isso que tá gritando aqui? É o Vinícius que tá gritando? Ah, não. Já pode batizar de Vinícius já aqui, hein? E o Lucas com o filho dele, hein, Lucas? Colocou o nome já? Ainda não. Ah, você colocou assim, como é que é o nome lá, segundo caminho? Oxi. Olha aqui, gente. Ó, que bicho é esse, tá pensando? Que bicho é esse, cara? E olha só, gente, seguinte. A gente acabou de chegar aqui agora, tá de noite pra variar, a gente só tá viajando de noite, né? E amanhã a gente tem uma missão, agora deve ser umas 10 para as 11 horas da noite. E a nossa missão é acordar amanhã 3 horas da manhã e fazer a ordenha aqui na fazenda junto com os meninos. Eles acordam 3 horas da manhã pra fazer a ordenha e a gente vai ter que fazer essa função amanhã, cara. Então é um desafio pra gente aí, entendeu? Não é tipo ordenhar laranja, ordenhar mococa que a gente ordenhava, entendeu? É em grande escala, eles são os maiores produtores regionais e um dos maiores do Brasil também, pessoal. Então amanhã espera. Ai, gente... É frio aqui, gente. Tô até vendo amanhã, viu? É um desafio pra gente aqui. Bom dia. A gente acordou. Na verdade, era pra gente acordar 3:30 da manhã. Só que daí a gente foi enrolando. E agora, que horas são? Deixa eu ver. Oxe, não dá pra ver. 10 para 6? Nossa, não brinca não. 4:30. Ah, 4:30, gente. 4:30 agora. Então a gente tá atrasado. O Vinícius já tá lá na ordenha já. E a gente vai... Cadê o Bruno? O Bruno tá no banheiro. A gente vai lá abrir uma aguinha também, né, amigo? Fazer o rim funcionar, né? É bom, né? Se hidratar, né? Beba água. E aí a gente vai lá, né? A gente fazer a ordenha. E, tipo assim, nem tá frio hoje, né? Ó, tá vendo a serração de neblina aqui, ó? Ó, tá vendo? Ah, é? Sério mesmo? Vai tampar tudo. Oi, mano. Era pra você. Ah, era pra mim, desculpa. Nossa, amigo. Completa aqui, ó. Nossa, vamos indo. Já acabou o leite? Uhum. Já acabou o leite. Graças a Deus. Vamos que voltar a dormir, vocês estão vendo, né, gente? Vambora, vamos. Gente, tá uma neblina danada aqui, ó. Vocês estão vendo? E tá cedinho de manhã, madrugada. Ó, vocês estão. Olha aqui, vem cá. Vocês estão vendo aqui as partículas voando na atmosfera? Olha isso. Ah? Ô Vinícius, você esqueceu de nada não? Esqueceu de chamar a gente, não foi não, cara? E olha que eu errei as horas ainda, tá? Você errou a hora? 3:30, adiantei uma hora pra vocês. Né? Ah, nossa vida. A gente ficou enrolando lá. E aí, o que a gente vai fazer aqui primeiro? Será as vacas, né? Nossa, cara, tá limpinho esse trem aqui, hein? Chique. Achei que você tem que limpar aqui, ó. Tá tudo limpinho, cara. E aí, bonitão? Buenos dias. Buenos dias, bezerrão. Hã? Vamos ver. Nossa, que belezinha. Parece um búfalo, cara. Olha aqui. Que gracinha. Vamos acordar a no feed shock aí. Dar uma acordadinha agora aí, ó. Olha a pelagem desse bicho, cara. Essa é muito educada demais, gente. Cada um tá esperando a sua horinha certinho aqui pra começar a fazer ordenha. Ó, o Matheus já posicionou aqui a Ariadna, né? Ela já vai, gente. Ela já sabe onde que ela tem que ir já. Olha lá, cara. Entrou já. Olha. Nossa, mas é muito chique demais essa Ariadna. Tá liberando. Vamos ver aqui, ó. Vai vir por cheirinha. Vamos ver. Olha o Jairzinho, que belezinha, gente. Tá frio, gente. Não tem uma luz de sol lá fora, lá. Lá vem elas. Vem, vem. Acho que elas estão com um pouco de medo. Olha o Bruno com medo aqui, ó. Lá vai elas, ó. Elas já sabem pra onde caminho, ó. Elas já vão direto lá, ó. Encaminhada já. Ó. Olha lá, aí elas já. Olha, meu Deus, olha. Saindo leite, cara. Nossa, quanto leite tá aquela ali? Tá saindo leite, gente. Ela saiu. Tá saindo quase 50 litros. Olha lá, meu gente. Ela já vazando. Caraca, bicho. Ó, ó, aqui, ó. Vai começar a chuva. A chuva. A gente também tá na chuva aqui, ó. Banho das vacas. E as nossas banhas. Quem não tomar banho direito, ó. Vamos lá, entendeu? Quem falhou no banho ontem. Quem não tomou banho. Gente, não dá pra ver direito, tipo, o Vinícius, mas ele tá ali, ó. Tava removendo a cama, já tá indo embora já, das vaquinhas.
tá uma neblina, que misericórdia, viu? Gente, eu vou levar uma vaca dessa daqui. Ó, vamos curtir, dar uma olhadinha ali, cara. O Matheus já tá preparando ali pra começar já. Colocar ali as teteiras pra começar a fazer a ordenha já. As vaquinhas já estão posicionadas. Vamos lá pra vocês verem, ó. Vem cá, vamos lá. Mas ainda tá no meio, com vontade. Ó, já estão aqui posicionadas, vamos lá. Primeiro, fazendo aí. Ela tá limpando agora. Esse aqui é o componente. Gente, essa vaca aqui tá fora de base. Olha aqui, vocês veem, ó. Leite saindo, olha aqui. Olha lá, estão fazendo um teste ali, ó. Isso aí é o teste pra quem mesmo, como que é o nome disso? Tem caneca, pra detectar alguma mídia, alguma coisa. É, pra ver se não tem nenhuma doença pra poder tirar o leite pra caixinha de vocês, ó. Da hora, hein? Tá jorrando leite aqui, gente. E as outras estão ali esperando, hein? Aí, pra fazer o manuseio aqui, né, com as vacas, né? Tem que ser tudo certinho, esterilizado, limpinho, com luva. Então aqui, ó, eu colocando aqui as luvinhas certinho. Quem vai mexer tem que ter realmente esse cuidado aí, questão da higiene, né? Então primeiro eles passam, né, esse baldinho azulzinho aqui, que é pra dar uma olhadinha, ver como é que tá realmente a questão da saúde do teto, né, do leite, tudo certo, né? Se não tá com algum tipo de bactéria. Tudo certo, coloca isso aqui pra limpar. E aí já começa, né, dar uma limpadinha aqui depois. E aí começa já a colocar ali o ATT para começar a fazer já a ordem, entendeu? É um sucção do leite. Atrapalhando, né? Atrapalhando esse leite. Nunca teve tanta gente atrapalhando. Eu ia falar que esse... Olha uma teteira aí. Olha isso, olha isso. Pode ficar de baixo ali. Olha lá. Isso é bem libera. Olha lá. Aqui também é que funciona de colocar a teteira pra fazer ordem. Olha, tem dois nomes. Ah, é nosso, é rápido demais. Olha, ele vai virando. Não pode no chão, não. Não dá pra ver ele não, mas ó, colocou, começa a fazer a sucção aqui, ó. Tá vendo aqui o leitinho já, tá vendo? Aqui vem pra cá e vai para lá já, lá pro refrigerador. Meu pai trabalhava com foco. Bom, gente, você precisa aqui, ó, já tá tudo aqui em ordem. Vou dar uma ligada na barra pros meninos pra não atrapalhar eles aqui também, tá vendo? Sim. Isso é quantidade? Quilo ou litro? Quilo. Ah, eu falei litro, gente, só quilo. Olha ele, sim. Acordou atrasado que nem noite. Torneirinha abriu, fecha ali. Bebe? Não? Só fervidinho? Bora, vamos. Bora. Vamos. Qual que é o nome dessa aqui, ó? Jocilene. Vamos, Yasmin, vamos. Faltam três, gente. Ah, não, faltam três, não. Falta um punhado, cara. Tem mais um tanto ali. Ele falta um três pra acabar já. É, isso que eu tô vendo ali, ó. Tem outro lote ali. Pronto, já pode ir embora. Foi muita? Ó, gente, o Matheus tá mostrando pra mim, com exclusividade aqui, o bezerrário, gente, antes do pessoal vir. Bezerrário. Bezerreiro. Júlia. Vai ver o bezerreiro aqui, ó, antes de todo mundo, gente. Vamos pro canto. Jéssica? Jéssica, filha da Julieta. E Jéssica? É leite. É depois que vocês terminam a ordem que vocês trazem o leite pra eles? Pra elas? Mais no final. Ah, mais no final? É. Vamos ver. Cleide? Não. Carinha. Cleide, filho de Karine. Cleide, vamos ver aqui. Suelen, filha da Ariadna. Nossa, cara da mãe, cara. Olha, ela é ruivinha. Ela é ruivinha, meio ruivinha, parece ou não? É. Ela que é de parte de Melar? Sim. Mas aí, no caso, a irmã... Ah, é macho, né? Aqui é a... Macho. Macho, esse aqui? Esse aqui também já tá vendido? Tá vendo. É já? Ah, tá. Não sei se já vendeu ou se é pra vender. Vamos ver esse daqui. Daniele? Filho de Daiane. Daniela, já tá grandinha, já, Daniela, hein? Ah, já? Ludmila? É Ludmila, né? Filha da Luísa.
Aí aqui tem a Bianca, filha da... Amarocas. A Marocas é a Gercinha, não, né? Não. Não. Cadê a da Gercinha? Foi macho? A Gercinha é aquela bonitinha, né? Porque ah, tá. A vermelha e branca. Mirela, filha da Neire. E aí, por último, a gente tem a Melissa, filha da Maísa. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Ó a carinha, que beleza. Olha o focinho, cara, que belezinha. Dá o dedo dela aí, ó. Aqui, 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 ó, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Eita, lasqueira! Que força que tem! Tá lasqueira! Ó, gente, os meninos tá lá na frente. O que vocês estão vendo passando aqui, ó? Parece poeirinho. Na verdade, é água, particuladas, tá? Porque tá muita neblina demais, pessoal. E aí, eu com o Matheus viemos aqui, que a gente tava procurando o bezerro, a gente não tava achando. Nossa, a gente tá muito coisa demais. Onde que o bezerro tava? Longe? Passou ali a cerca, Matheus? É, oi. Veio parar aqui em cima, sozinho. Tava o Matheus que viu, não tinha visto não. E ele é pretinho, ele é difícil de ver. É o bezerrinho do Guto, hein? É o meu esse daí? É. Vou batizar como? Búfalo. Vai ser Búfalo o nome dele. Grandão ele, cara. Ele é filho de quem mesmo? Da novilha? Carolina. Carolina? Uhum. Aí, seu filhote. Ele vai voltar pra lá de novo, vai não? Não, vou levar pra lá agora. Ah, vamos levar? Vem, vem, vem. Tá muito escurinho demais, tá difícil de ver ele aqui. A gente tá procurando ele pra levar junto com os outros lá de novo. Vem, vem. As outras, ó, querendo viver ele. A gente vai colocar lá junto com as outras lá. Vem, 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 Bufali. Tem a porteira aqui, ó. Aqui? É aqui. Vou abrir a porteira aqui, ó. Sabe aquele bezerrinho que a gente tocou agora há pouco? É filho da Carolina, que é essa daqui. Dá uma olhadinha pra vocês aqui, ó. No tamanho do lucro dela, gente. Que gigante que é. Olha aqui. Enorme, cara. É gigantesco, cara. É que tá escuro, não tá dando pra ver direito, mas é enorme, gente. Olha aí, gente. Já tá clareando o dia já, devagarzinho, tá vendo só? Ó, começando a ficar clarinho, já não dá pra ver. Vai passar, pô, de nossa. Já tá clareando um pouco o dia, tá ficando bem clarinho, tá dando pra ver um pouco maior a neblina que tá, gente. Tá frio pra dedéu. Ó, isso daqui são as vacas que estão em descanso, né? Vacas que saíram em lactação, que não estão em lactação, na verdade, novilhas que foram enxertadas, né? Ou que vão ser enxertadas mais pra frente, né? Que saem do bezerrado e vem pra cá. Então, estão em descanso, tá? Apesar de estar em descanso, olha o tamanho do ubro dela, gente. Gigante, ó. Olha o outro aqui, ó. Olhando. Olha que coisa mais linda. Gente, seguinte. Não, não é isso. Eu vou explicar pra vocês. Fabrício e o Vinícius deram pra gente um bezerrinho. Deu esse daqui, no caso, pro Murilo, né? E o Bufolinho, que aqui é pequenininho, que nasceu faz 3 dias. Só que o que acontece? A gente não tem como levar. O carro tá lotado. Não tem como levar o bezerro, entendeu? Não, com bem-estar não tem como levar, cara. A gente já vai pegar bicho já. Ele não vai tem no como. Da frente. E quem vai ficar? A gente deixa o Lucas, o João Vitor pra trás. Só se for, aí tem como levar, entendeu? Caso contrário, não tem como levar, gente. É fora de cogitação, entendeu? É, não. Infelizmente não dá. Queria muito levar, de verdade. Uma belezinha, um bezerrinho, gente, bufulinho. Mas é muito longe demais também. E a gente não veio preparado com o carro pra poder levar, entendeu? O carro não tá preparado. É uma caminhonete cheia de mala, cheia de coberta, cheia de coisa, caixa de bicho e tudo mais. Então não tem como, infelizmente. Queria muito levar, de verdade. Mas não vai dar, tá bom? Só tô explicando pra vocês. Bom, gente, seguinte. A gente já terminou lá a ordenha. Na verdade, os meninos terminaram. Falar a verdade pra vocês, não vou mentir. Foi eles que fizeram tudo sozinho lá. O Lucas ajudou muito eles lá. Mas a gente mais ficou meio que olhando mesmo, tá? Aí aqui, eles também têm a criação de aves ornamentais, né? Eles têm marreco, ganso, né? Tem angolas. Então vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho. Peru, pavão, né? E, enfim, vou mostrar pra vocês aqui. Vamos começar com aqui. Bom, primeiro que aqui tem umas franguinhas Nagasaki, Sebraitezinha, estão na lâmpada ainda porque são filhotinhas. Aqui são os marrequinhos, não sei se o Murilo gravou, mas enfim, o Minical, que ele ganhou de presente do Jonathan, lá do berço das aves. Um casal de ringtail, que eu acho que é do Lucas, se eu não me engano, tá? E aí, no caso aqui, tem algumas aves que estão sendo trabalhadas, né? Tem uns peruzinhos mais novos, né? Tem umas poedeiras bramas de pescoço pelado, que é o cruzamento deles. Tem frango suro, né? De pescoço pelado também. Frango suro, brama, aliás, né? Aí aqui, a gente tem os gansos africanos. Vem cá, vocês verem. Ah, e um deles aqui, adivinha o nome? Ô, João, tem dois gansos chinês aqui, certo? Tem. Macho. Macho. Adivinha o nome? Um é Guto, que eu sei já. Ah, e o outro? O outro eu não tô ligado. Golias. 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 Ah. Golias.
Só precisa achar aquele, ó. Esse aqui é o Guto, provavelmente mais pomposo, mais destacado, tudo mais. Aqui, ó. Os gansos deles aqui, dois machos reprodutores, e aí uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis fêmeas, acho que contei certo. Tem uma patinha de lavanda com babador branco aqui. Aqui tem os marrequinhos que eles já tiraram. Ó, gente, é isso que a gente tem que fazer, é o sistema de pra marreco, né? Pra criar. Que é justamente que ela vazada. Então eu fico com sujeira. Olha que lindo que eles são. Marreco de Juan, tem de pompom, corredor indiano. Já que a gente trata de vocês, tá bom? A gente tá terminando já, a gente vai tratar. Aqui, ó. Gente, olha que organização que eles têm, cara. Eles são muito organizados demais. Olha aqui. Aqui são das angolas. Então aqui eles têm lavanda, branca, pampa. E é isso. É lavanda, branca, pampa. E tem preta também. Lá, preta. O Royal Blue. Aí aqui tem também os marrecos de pompom. Muito bonito. Inclusive, alguns machos, né? Meu Deus, olha o pompom dessa marreca. Olha isso, gente. Aqui, ó, algumas marrecas. Marrecos com padrão Ancona, inclusive, né? Que esse padrão bem pintadinho, tá vendo? De preto e branco. Olha só, a marrequinha pompom, padrão Ancona. Aí tem uma lavandinha. A gente tinha uma marreca dessa daqui, pessoal. O João Vitor Xavier era apaixonado por ela. Quando na época ficava lá no lago, né? Tinha pompom também e meio lavanda pampa. Tem as brancas também. Aqui, ó, no recinto deles aqui, ó, tem um pé de mangueira, tá vendo? Olha o tamanho dele. Pra fazer uma sombrinha boa. Aqui é os marrecos de Juan. O marreco Juan, né? E olha só o porte deles, gente. Que gigantesco que eles são. São gigantes, né? Enormes. É que assim, no vídeo é difícil de ter proporção de tamanho, né? Aqui a gente tem os marrecos corredor indiano. E aí aqui tem várias cores também, né? Tem padrão Ancona, que eu tava falando pra vocês, que são esses preto e branco. Tem chocolates, né? Chocolate. E aí tem um padrão Ancona chocolate, né? Aí tem o Grey também, pampa. Então esses daqui são a parte dos aquáticos e das angolas, tá? Que a gente viu. Já a gente trata de vocês, meus amores. Agora a gente vai passar ali pra parte dos faisídeos, os galináceos e tudo mais. Reforço pra vocês da organização que eles têm aqui, gente. Ó, vamos lá. Aqui são as polonesas, né? Lembrando que aqui, a Fazenda Boa Vista, além de mexer, né, com o trabalho de leite que eles fazem aqui, né, e são excelentes, muito bons no que fazem, eles também têm a venda de ovos de raças, né, de aves ornamentais. Então, desde a parte de aquático, faisídeos, galináceos e tudo mais, aqui, por exemplo, ó, tem aqui as polonesas, né, a gente tem uma polonesa dourada, tem azul, tem um padrão prata muito top, que parece tipo uma sebraitezinha, tá vendo? Olha lá na frente. A gente tem uma carijó, tem a preta, literalmente uma de cada cor, né? Um galo lindo também. Olha, não, gente, olha essa daqui, tá linda demais. Olha a barba dela, que gigantesca que é, gente. Perfeita demais. Aí, além disso, a gente também tem aqui sedosas do Japão. Olha aqui a plaquinha delas. Sedosas, tudo com plaquinha, pessoal. Sedosa do Japão. Aí aqui a gente tem as Nagasakis, que no caso... Ó, que galinha, pessoal, que belezinha. As Nagasaki, que no caso já tem até um ovinho ali, pessoal. Que no caso são os pais daqueles pintinhos que eu mostrei pra vocês, tá? Olha que belezinha. A gente, tá muito frio hoje, vocês não tem noção. A gente tá aqui, faz um dourado. A gente tá aqui, tá muito frio demais. Vocês viram lá, né, na situação nossa. Tem três fêmeas e um macho, lindo por sinal. Olha só. Aqui do lado a gente tem os pavões ombros negros. Tudo com plaquinha, pessoal. E tudo muito bem arrumado, gente. Muito bem cuidado, sabe? O zelo deles é incrível. Então lá, tem um macho, duas fêmeas. Ó, tá vendo aqui? Ó, tem mais pavão cantando. Tem mais pavão, já deu spoiler pra vocês aí, né? Pavão ombros negros, aqui a gente tem os marrequinhos mandarim. Aqui vai ser um pouquinho mais difícil de ver, porque eles são menorzinhos, né? Olha só, olha onde que eles estão. O machinho tá lá, fêmeazinha, casalzinho. Olha o laguinho deles, pessoal, que belezinha. Pedrinha em volta pra não fazer muita bagunça, né? Aqui a gente tem as bramas. Inclusive também tem ovo lá. Eu lembro do... Pra quem não acompanha, gente, os stories, né, da Fazenda Boa Vista... Eles postam conteúdo todos os dias, gente. Conteúdo muito top. Eu acompanho todos, gente, de verdade. E eu tava vendo o dia que eles estavam montando aqueles poleiros de casalinha aí. Inclusive, adoraram, pelo jeito. Já estão tudo empoleirado. Esses aqui são os bramas polacos. Polacos não, suro, né? O projeto que eles estão trabalhando. No caso aqui, são um terninho da cor dourada. Não, cor dourada não, perdiz. Na cor perdiz. Aqui é brama. Aqui a gente tem, acho que algumas frangas, né? Brahma e uma perua também. Não sei se tá choca. Aqui os perus. No caso aqui tem os lavanda, branco.
tem uma Royal, acho que é Royal aquela cor ali, né? Uma Royal. Gente, olha quem tá lá atrás. Uma coquinha. Depois eu falo pra vocês sobre ela, tá bom? Que lindo, gente. E aqui na frente, um terno também de pavão azul, né? Não tá pra ver direito, pessoal. Mas o macho tá ali em cima. Aqui as duas fêmeas. E aqui na frente, por último, mas tem mais coisa pra mostrar depois, tem Carolina. Casalzinho de Carolina. Ó, ali em cima tem Sebright. Aí tem aqui embaixo dois Agapornis. Esse aqui, Agapornis, eu sou ruim, cara, peraí. Esse aqui é um Personata. Um Fish. Lutino. É, uma coisa assim, pessoal. Ó, agora o Matheus vai mostrar ali a mocoquinha, gente. Que foi uma homenagem à nossa mococa que o pessoal aqui fez, né? Quando ela chegou um tempo atrás, na época a mococa era viva ainda, eles fizeram uma homenagem. É uma vaquinha, uma bezerrinha, na verdade, uma novilhazinha que lembra muito a mococa, inclusive, né? Por causa da cor e da carinha branca. Aí, no caso, aqui tá a mãe dela e tá mais alguns outros seres aqui, olha só. Ó, no caso, aqui é a mãe da mococa, como é o nome dela? Mimosa. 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 Aí tem uns... Nossa, cara, são ruim pra esse cabrito, carneiro, cabra, ovelha, bode... que isso aqui é cabrito, né? Daqui é cabrito. Cabrito, né? São os cabritos. A mocoquinha tá ali na frente, gente, ela se vê. Daqui a pouco nós arrumamos uma briga ali, tá? Por quê? Olha quem? Eita, ó, vou deixar você na frente. Olha a cor que a gente tá, cara. A gente vai levar uma porrada. Tô até olhando. Olha a mocoquinha ali, gente, que belezinha. Isso aqui é a mocoquinha, gente. Ó, carinha branca, corzinha que lembra muito a mococa também. Olha o cabricinho dela, que bonitinho. E mini, né? É, e mini vaca, né, gente? Ela é filhote daquela mini vaca, uma mini vaquinha também. Que em breve vai ter a... Já entrar no cio ou não? Já. É? A mimosa cria daqui 60 dias. 60 dias? Foi enxertada, vocês compraram o sêmen pra ela? Como é que foi? Foi um gesto de estatura menor. Ah, entendi. Vai vir uma... o carneirinho. Tá aqui, Pietro. Gente. Como é que é o nome? Pietro. Pietro, olha o Pietro aqui, gente. Tá passando aqui no meio. Ele é de boa. Tô de olho no outro lá, que vai levar porrada. Que vai dar porrada. É a mãe dele? É muito bonitinha essa corzinha, né, pessoal? Muito fofinho demais. Ó, a gente tá aqui na torcida. O carneiro vim dar uma cabeçada em alguém deles lá, né? Torcer pra ser quem? Deixa eu ver. João Vitor... Não, Murilo. Não. Lucas. Vai ser o Lucas que vai receber uma cabeçada do carneiro. Tomara que seja, gente. Vamos ver quem vai levar. Quem você acha aí, ô Matheus? Lucas também. Lucas também? Ou, vai... ou Murilo, né? É. Quem correr menos, né? Quem correr mais, melhor. Ó, aqui, gente... Também corre isso, hein? Corre! Corre isso também, ó. Vermelhinho ainda, chamando a atenção. Alô, alô. Eita, Vinícius correu, alguma coisa tem, hein? Os marrecos tá tocando. Legal, os marrecos. Eu tô vendo mesmo, amigo. Você vai levar um? Vou, lógico. Qual? Não posso falar aqui, né? Ah, spoiler? É isso. Eu não. Falo. É um... Vamos mostrar ele, alguém dele. Ah, tá. Entendi. É prático. Eu sei qual que você vai levar. Você vai levar uma corredora padrão Ancona. Não tem padrão Ancona ali. Uma corredora chocolate. Chocolate. Ah, acertei. Eu tava muito maiado, longe. De branco e preto. Ah, é? Olha que lindo inscrição, gente. Ah, é o sonho dele ter pato de chocolate. Ele tá lotado de pato de chocolate. Leva, aproveita, cara. Ó, o João tá aqui selecionando a fêmeazinha. O casal, não sei se é casal. Foi meu casal, olha lá. Seleção. Ó, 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 ó. O pessoal falou que é pra mim chegar aqui pertinho dele. Vem, Petrúquio. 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 Vem, Petrúquio. Não, não vem não, deixa quieto, vem. Não, ele vai pegar. Ele vai sair, ó. Aí, aí. Olha o Lucas. Nossa. Ó, gente, aqui ainda tem as calopsitas. Olha que lindas. Tá dando treta ali, gente. Embaixo tem as codorninhas chinesas. Virinho fofo, gente. Nossa, que belezinha aqui é. Aqui tem os calafate, gente. Olha ali. Calafate, tem diamante, acho que é diamante mandarim.
mais codorninha chinesa, coisinhas muito bonitas por sinal. E é isso, gente, tudo muito bem cuidado, sabe? Muito bem organizado, tudo muito limpinho. Os meninos têm um carinho muito grande, sabe? Tipo, de cuidar realmente deles aqui, né? Olha só que legal. Vocês perceberam que, sim, até o puleiro dos pavões é uma coisa mais ornamental, né? Não é só um puleiro, é um cipó todo retorcido que dá ornamentação pra dentro dos viveiros, né? Olha que pra vocês verem. Olha que sensacional, gente. É muito lindo demais. Pessoal, eu já vou finalizar esse vídeo com vocês. Queria deixar um agradecimento para Vinícius, Fabrício, Matheus, Ana Dalva e toda a família que recebeu a gente muito bem aqui, tá bom? E eu volto com vocês aí no próximo vídeo, tá bom, pessoal? Muitíssimo obrigado a vocês. Até um próximo vídeo. E falou! Tchau!